Shellor versus Izran, mano. Vamos lá, isso aqui vai dar bom. Izran 195 versus Shellor 187. Vamos pro jogo. Vê se o Izranzão. 12 AP e 5 PM pra ele. Repulsiva, enganosa, funesta. Funesta de novo, correu, beleza. Beleza, mano. Já dei um daninho nele, tive uma trap por ali, tomou milão de dano no meio da testa, já mandou a invisibilidade. Lembrando que eu dei duas fugas nele, então os últimos dois PMs que ele gastar, ele vai voltar. Repulsiva, enganosa, funesta. Ativou, foi tudo. Ele ainda tá cheio de PM, né? É a menor ideia de onde ele esteja. Não vou jogar pela loucura, vou jogar pela sanidade. E é isso. Beleza, vez do Schaffer, bateu aqui, correu ali. No próximo turno eu vou estar com fuga bufada naquele cúmplice e vou pegar esses grandes jeitinho. Quer dizer, no próximo não, no outro ainda. Isso se ele não me matar no cubo daqui a pouco. Celerrato, dublezão. Não coloca gravidade pra bufar meu negócio, né? Funesta. 4 PM a partir dali. Ah, ele já me zoou o buff do bagulho. Nem sabe, né? Mas que cara chato. Nossa, acertei o Ezreal ali, velho. Quer ver que eu acerto agora? Mas na real, nem vou acertar ele agora não. Eu ia errar, eu ia mandar aqui, ó. Eu bufei contra, ele veio, jogou uma repulsiva, uma funesta. Concentração vem aí? Não. 680 de dano. Ok. Temos um sincrote de cria. Queria acertar mais dano no Israel, mas não vou conseguir agora. Vai tomar uma sincrada boa. Ok, matei. Baixola Returns, mané, não tem jeito. Aquele abrejo, né, velho? Sincradinha de 2240, mandamos o Izran pro chapéu. E é isso, velho. E se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, deixa um comentário, se inscreva aí, tamo junto. Sacre, TB6, mano, finalmente um jogo. Shellor versus Sacre, Sacre versus Shellor, vamos ver qual é que vai ser e boa sorte pra nós. Ok, preparei o um sincrinho ali, já bufei enregelamento, vou bufar fuga no começo do próximo turno e quem joga agora é o Sacre dos caras. O Sacre deles tem 10% de resistência à terra, é um Sacre level 195, aparentemente de chance. Ele pode ser de chance e age, como o bloqueio tá muito baixo, ele é de chance não, desculpa, de int. Pode ser de int ou age, ele é de int. Tá de véu de tinta e conjunto do Tengu.
Droga. Até trepei à toa, mas tudo bem. Ufei umas fugas, deixei a Sakura um pouco longe, meu Shaffer na boca dela, e beleza. Se meu Shaffer ficar ali onde ele tá, ela vai matar ele, sério? Ok, ela só matou meu Shaffer e vai correr. Aí não, não vai matar meu pão. Ela vai dar transposição aqui em alguma coisa e vai tentar me bater. Transposição no cúmplice, mas ela já ficou perto da minha sincrada, né? Uma sincradinha de 3 buffs aqui pode ser interessante. Sincradinha braba, 500 de vida na Sakura e punição 9 pra ela. Eu preciso tirar uns PA aqui, senão vamos complicar. E é isso, vamos ver como é que vai ser. 1040 de dano na Sincrada, ela tinha 10% de resistência ao ar. Vai batendo e se curando na absorção. Mandou uma aversão ali pra matar meu cúmplice, também a troco de não muito. E beleza. Ela mandou assim, eu trolei. GG na tela, e é isso. Tá lá. Sakurazinha braba, mas não deu. Isso aqui foi bem tranquilo, né, na real. Vamos cravar, velho, vamos lá. Eu vou ganhar desse cara aqui, velho, custe o que custar. Vou dar vida nesse jogo, hein. Vou dar vida nessa, velho. Não tem jeito. Mas é bot. É os caras baixando a foto aí. E não, é jogo. Beleza. Crazinho 198. 3.680 de vida máxima pra ele. Escudão de dano à distância, resistências tão legais. Vamos ver, ele tem 18% de resistência à terra, velho. Já colocou a baliza de recuo na minha boca, no próximo turno ele vai começar aqui. Tá, vamos ver. Mandei uma fuga no Kra, duas em mim. Tentei manter uma distância um pouco segura. Tampei a diagonal dele em mim. A diagonal tá tampada com três invocações. Então, pra ele pegar uma visão, talvez ele venha por aqui assim, ó. Aí dá pra pegar. Vamos ver se ele vai saber disso ou não.
De onde ele tem? Eu acho que ele ainda não tem visão, mano. Ah, já tem, já. Não, não tinha mesmo não, ó. Pra pegar a visão, ele teria que ir ali em cima, ó. Ok, finalizou meu síncrono, infelizmente. Ele bate muito bem já. E não me deu gravidade, então é um ponto legal. Já tomou uma combadinha gostosinha, tá? Ele é um pouco de ágil, mas eu até que travo ele um pouco. Então fiquei aqui na boca dele mesmo. Tô com 3.297 de vida máxima. Ele tá com 1.950. E vamos ver o que que ele arma, velho. Pô, eu dei aí uns 1.600 aí de dano nele, 1.500. Dá pra terminar esse jogo no turno 4. Ele mandou a dispersora, vem bater em massacrante, né? A flecha massacrante vai me dar bastante dano. Meu Deus do céu. Ele bateu 922. Mano, que é isso? Eu disse que daria pra terminar no turno 4, né, velho? Só não disse pra quem. Porra. Como é que eu ganho desse cara, velho? Na real, eu creio que eu perdi. Mas vamos torcer pra ficar vivo. Massacrante em 22, mano. Só que agora ele tá com o Dofus Nebuloso negativado, tá? Então eu não vou morrer agora, não. Eu imagino que vou ficar vivo. Não, acho que eu morri. Ele bateu 900 naquele turno, vai bater uns 600 agora. Marfim me salvou. GG, ganhei. Fala de nós, porra. Nunca perdemos pra esse cara. Nunca perdemos pra esse doidão, velho. GG, mano. Crasinho danudo, hein, velho. Danudinho. Mas não teve jeito. Shadowzada de terra também. É brabo, tá? Fala de nós. Crasinho 194. Ó, o Pamo ainda, 188 do Baixola, fala dele. Crasinho 198, cheio de damage. Não segurou nós, não, hein, velho. Coisa boa, coisa linda. Dofus Nebuloso é brabo. Bora de próxima. Shellor versus Panda, mano. Antes da atualização do Panda, pegamos um Pandinha aqui um dia antes da atualização. Curioso, hein? Qual vai ser a do menino Pandeco aqui? Vai ficar até as 3? Talvez, mano. Talvez, Diegão. Por aí. Vou abrir umas apostas pra vocês, hein, galera. Apostas na tela. Boa sorte aos apostadores. Está valendo. E é isso. Bora, pandão. Tá dormindo? Ready. Ready, set, go, velho. Preparado a apontar fogo. Beleza. Shellor versus Panda. Panda versus Shellor. Panda 199. 4 mil de vida. 20% de resistência. Esse aqui vai ser bem complicado. Tá, preparei o turno 1. Quem joga agora é o pandão dos caras. Meu Shellor tá de teletransporte nessa partida. Vamos ver o que o panda faz. E é isso. Panda 199 já bufou um monte de PM. Lembrando que esse jogo tá acontecendo um dia antes da atualização e mudança dos pandas, tá? Já veio tudo pra cima, tem 3 APs ainda. Não vai fazer muita coisa com esses 3 APs. E já vai tomar um Bresque aqui de uma gola. Vamos lá. Removi, liberei, mandei longe. Uma fuga, um rebobina. Vou dar umas fugas nele também. E é isso. Vamos ganhar tempo, né, velho? Vamos ganhar tempo e tentar ficar imune a esse panda o máximo de tempo que a gente conseguir, eliminando a vida dele de pouquinho em pouquinho.
Porque a situação é complicada. Ele mandou uma stab agora, foi ligeiro. Colocou um barril de sobriedade. Mano, não é bobo não, hein? Ele sabe o que ele tá fazendo. Vai ser difícil de ganhar desse cara, guys. Bufei o sincro mais uma vez, corri e ok. Dei umas fugas no panda, mantive aquela distância segura, eu deixei um ferrão nele também. Se eu tirar ele do estado de telefrag, ele vai tomar um dano extra, tipo um veneno, né? Então a ideia é colocar ele em estado de telefrag no próximo turno, tirar batendo bastante e causar o veneninho extra do Shellor. Vamos ver se eu vou conseguir, né? Olha, ligeiro, já pegou o meu barril, jogou me empurrando, bateu, legal. Meu barril não, né? Meu cúmplice. Entrou no modo bebo. Bufou um escudão. Tá de double fuga. Esse bagulho aqui na minha boca me dá uma atrapalhada. Bufei mais uma vez o meu Syncrown. E vou continuar tentando enrolar esse cara o máximo que eu puder. Ok. O Syncro já tem 4 buffs até esse momento, velho. A ideia é segurar o cara o máximo que eu puder até a hora que uma sincrada boa tirar bastante pontos de vida dele pra eu colocar o jogo um pouquinho mais em pé de igualdade, né? Considerando que ele tem muito mais vida máxima do que eu, tem que correr atrás desse prejuízo, né? Ele é level 199 também, eu tô no level 187, querendo ou não, isso aí faz bastante diferença. Ansioso pelo novo panda? Feliz pelo novo panda, Matheus. Vai ficar bom agora, né? Vai ficar mais agradável a classe. Um novo buff. Agora eu joguei bem, ó. Consegui manter a distância de novo. E vamos começar a manter. Ah, acabou meu tempo, mano. Deu tempo de dar fuga, infelizmente. Se tivesse dado as fugas, teria sido muito bom. São 5 buffs no meu Syncro já, por enquanto, em 5 turnos. Ele vai bufando o PM com o Pandanku, mas se ele vier pra cima de mim agora, em cima desse Syncro aqui, ele é meio maluco, tá? E ele é meio maluco. Pandanku, Zurapa. Serão 6... Nossa, mãe. Ele me deu stab, velho. Ele me ajudou agora com essa estabilização porque eu não vou ficar bloqueável. Eu não vou ficar bloqueado. Eu tô imbloqueável e a sincrada vai ser... Mano, fenomenal. Vai ser nervosa, tá? Vamos lá. Bufamos mais um aqui, ó. Eu não queria dar um soco nele, na real. Vou fazer diferente. Sincrada dupla. 2.000 de dano na sincrada. E é isso. Mandei um contra, deixei ele travado e beleza. 2.046 de dano na sincrada. Ele vai se bufando no escudo. Tá com 1.875 de vida. 480 de escudo. Vai me batendo. E aí ele também vai tomando reflexo aqui do dano. Toma muito pouco, né? Tá se curando um pouco menos do que ele gostaria. Quer dizer, ele tá se curando o máximo, né? Porque o dano do meu contra pegou no escudo. Só que aí o cara tá de Dokoko. Aí fica, porra, complicado, né, velho? Rebentamos o malandro aqui, mas tá complicado.
Ele vai se curar tudo naquelas invocações ali, mano. Complicado. Ele vai se curar no cúmplice e no síncro. 2.162 de vida pra ele. Droga, velho. Que merda, viu? Olha a cura. É foda, mano. O cara é 199. A diferença é bizarra. Mas vamos tentar. Saludos del Sim Mundial. Rei Cristo. Vamos por la vitória. Gracias, mi amigo. Bem-vindo acá. Tá, mandei ele longe, bufei uma fuga nele, uma fuga em mim, vamos ver qual é que vai ser. 2.700 de vida pro cara, ele já caiu a vida máxima pra 3.500, ele quitou. O cara simplesmente quitou, mané. Não tem jeito, doidão. A cura do malandro definitivamente não foi suficiente. Ele já tiltou os neurônios, falou: eu não vou ficar aqui perdendo meu tempo com essa desgraça desse Shellor, porque ele vai ganhar pelo cansaço. E aí ele mandou a quitada e é isso, meus amigos. Tamo junto.